Voltar a falar com o Marcel Mercúrio, que ao vivo tem informações. Outro acidente, dessa vez envolvendo três veículos. Teve uma câmera de segurança que registrou tudo. Né, Marcel? Action na estrada do Ganchinho durante a manhã de ontem. Olha o que aconteceu e essa câmera de segurança registrou esse acidente. Um veículo estava parado, Cristiano, foi sair ali para fazer uma conversão. O outro veículo vinha ali, percebeu que estava saindo e ia desviar. Por sorte, Cristiano, ele voltou e bateu no veículo porque não ficou ninguém ferido. Senão ele teria pego o motoqueiro de frente e poderíamos estar falando até mesmo de uma pessoa que teria entrado em óbito. Mas perceba o reflexo desse motorista do veículo da cor escura. Conseguiu voltar batendo no veículo que estava saindo, mas conseguiu salvar a vida desse motociclista. Podemos dizer assim, né, Cristiano, que o motociclista nasceu novamente depois dessa situação, né? Sabe, a impressão que dá é exatamente, né? Eu imagino que você também tenha tido a mesma percepção, Marcelo. Olha, eu acho que ele vai ultrapassar o caminhão, e aí acho que numa fração de segundo, né? Aquele reflexo que o motorista, quando está atento, tem. Ele percebe que se ele sai do caminhão, ele bate de frente com o motociclista, olha lá. Opa, vou bater na moto. Não, saiu para não bater na moto, voltou e acertou o caminhão em cheio. Você também teve essa impressão, Marcelo? Sim, Cristiano, eu verifiquei as câmeras, eu fiquei olhando essa imagem durante a noite e ontem fiquei prestando atenção e vendo tudo isso aí. Eu falei assim, olha, o motorista, o reflexo que ele teve. Se ele sai, ele pega o motociclista de frente, aquele acidente frontal que muitas vezes a pessoa chega a entrar em óbito, ainda mais sendo uma moto. Então ele preferiu bater mesmo no carro, carro com carro, lata com lata, do que até mesmo pegar uma pessoa. Então, esse motorista teve o reflexo e salvou, com certeza, esse piloto dessa moto, né, Cristiano? Olha, vendo e revendo a imagem aqui, talvez o senhor em casa, a senhora que me acompanha, tenha a mesma impressão. Primeiro vem um caminhão lá atrás, olha só, aparentemente em alta velocidade, né? Eu imagino que numa velocidade superior à máxima permitida nessa via. Aí uma imprudência, olha lá, presta a velocidade que surge o caminhão lá no alto da tela. Outra, aí ele bate na traseira do caminhão parado ali, né? O caminhão parado começa a avançar a via. O carro que vem mais atrás, percebendo tudo, tenta desviar. Olha lá, viu que dá confusão, desvia. Aí ele percebe que vê um motociclista. Muito possivelmente, para preservar o motociclista, porque seria uma colisão frontal com a moto ali, bateria em cheio no motociclista, e aí muito provavelmente estaríamos aqui falando de uma tragédia, ele recua, né? Ele volta para a direita e aí prefere bater nos veículos a atingir a moto. É, eu acho que ficou muito claro isso, né? Agora, o causador de tudo isso... O rapaz que vem em alta velocidade lá, né? Bate na traseira do caminhão, joga o caminhão para a pista. O de trás tenta desviar, não consegue, também se envolve. Que confusão. E mais uma vez a prova, né? De que no trânsito tudo acontece de forma muito rápida, né? Muito rápida mesmo. Agora, falando em forma rápida...